Boas-vindas ao treinamento de reboque aéreo. Pagamos por um rebocador de até 3 mil pés e vamos pilotar em um circuito pré-determinado. Quando puder começar, sinalize para o reboque, movendo o leme para a esquerda e para a direita algumas vezes. Mantenha as asas niveladas até que o planador decole suavemente do chão. Mantenha-se diretamente atrás da aeronave de reboque o tempo todo, tanto horizontal quanto verticalmente. Excelente, você está mantendo uma posição segura. Vamos ficar diretamente atrás do rebocador enquanto ele faz a curva. Altitude designada de 3 mil pés. Após a liberação, vire-se suavemente para a direita enquanto a aeronave de reboque vira para a esquerda. Solte o cabo. Não se esqueça de soltar. Nós não pagamos para ir tão alto.